que a gente ouve várias línguas, e mais chinês, claro. A gente vai ali perto. O barco! O barco se foi! Olha o barco! Mamãe, olha o barco! Olha o barco! É. Quem lembra? Desenho do Pica-Pau. Tá me molhando aqui. É? Papai, vai cuidado. Olha essa. É aquele lado lá, Estados Unidos. Né? Desse lado é o Canadá. E ele no outro lado. Ele no outro lado. Mamãe, vou no outro lado. Papai, dá um pouco. Oh, Lord.